Oi pessoal, como vocês estão? Hoje é dia de festa junina aqui no sítio e eu vou mostrar pra vocês o que a gente tá aprontando aqui. Aqui já tá a Yumi e vou mostrar aqui como que já tá, a gente já posicionou as cadeiras. Aqui as crianças já tá todo vapor, a gente vai organizar aqui a mesa de decoração dos doces. Tem babá cuidando do baby. E aqui, vamos dar uma olhada aqui, o que essas crianças estão aprontando. Ai, que lindo! Aqui, ó, mas vou tirar pé de moleque, pé de moça e amêndoa. Passa aqui. Tem vários doces. Passa aqui. Aqui, ó. Um bolão de pipoca. Aqui todo mundo trabalha. Fizeram umas plaquinhas aqui pra gente brincar. Podem passar fita. Ai, que legal! Alguém consegue passar as fitas? Eu vou passando. Depois vai vir um DJ. A gente vai colocar a mão na massa agora. A gente tem bastante coisa pra fazer ainda. Mas depois eu vou vir aqui mostrar tudo pra vocês. A nossa ajudante. A cara da mãe cansada. Diga. Eu sou noiva. Ah, ela é a noiva, só que ela ainda não tá preparada, né? Como que Agora ela vai filmar. Só já tá filmando. Essa aqui é a mãe da noiva. Eu. Aqui faz a festa acontecer. Faz a festa acontecer. As meninadas lá, tudo com uniformizada, bebezinha. Agora eu vou filmar os homens trabalhando. Aqui os homens trabalhando. Olha como trabalha. Ó, aqui a mãe já tá fazendo o que, mãe? Canjiquinha. Aqui vai a canjiquinha de frango, bem temperadinha. E ali a carne a gente vai fazer já, que é a sopa de mandioca. A gente tá aqui picando a salsicha. Salsicha. Olha quanto tempero. E aqui eu já queimei o açúcar. E só esperar agora porque eu vou fazer a canjica doce. Meninada tudo lá, trabalhando. É só a encostada. Encostada que eu não faço nada. Gente, olha o tamanho dessa caixa de milho. Aqui é festa junina raiz. Não tem nada de milho comprado no mercado, não, meu filho. Aqui as meninas tiraram o milho. Mentira, tiraram o milho. Estão aí limpando. Nossa. Plantaram o milho. Demorou um ano pra crescer, a Heloísa falou. Chegou o DJ, o melhor DJ do Brasil. Os meninos tá lá ainda, na saga da fogueira. E agora, a minha missão é montar isso aqui, ó. A treliça, porque eu quero fazer uma decoração bem legal aqui. E é isso, gente. De pouquinho em pouquinho a nossa festa junina vai tomando forma. Agora eu vou mostrar que a Midori também trabalha, né? Eu agora vou tentar usar essa cola quente, que ela tá quebrada, mas é o que tem. Gente, olha essa canjica. Nossa, que coisa mais linda. E aí, como tá as coisas? Canjiquinha. Agora, o que tem aí? Ah, o molhinho de salsicha já tá no pente. Agora eu vou mexer com a parte da decoração. Eu tentei fazer tipo uma igrejinha, sabe? Ó, os meninos foram buscar mais lenha. Deixa eu ver esses meninos trabalhando. Nossa, eles estão profissional, hein? mais embaixo.
Gente, nosso medo é a hora que pegar fogo aqui. Olha esse milharal, gente, seco. Daí vocês vão ver o que é fogueira São João, hein? Deus me livre. Aqui é a outra casa, a casa do meu tio. E aqui vai ser o espaço onde vai ser a festa. Olha a situação que eu tô, gente. Como dá trabalho fazer festa junina, gente. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. A intenção é fazer a igrejinha, né? E essa aqui é a parte de trás, que eu fiz com papelão. E a gente amarrou com fita aqui. Mas vai ter um franjão ainda aqui, né? Que depois a gente vai levantar ela e vamos ver se deu certo, né? Que até agora a gente tava aqui colando as fitas. A Tieme tá aqui martelando alguma coisa. Deixa eu ver o que ela tá fazendo. O que você tá fazendo, Tieme? O que vai ser isso aqui? A barraca do beijo da fofoca. Barraca da fofoca. E do beijo. Nossa, que chique. Muito chique. Ó, DJ quase pronto aqui. No pente, as meninas aqui já tá colocando os docinhos na mesa. O bolinho de pipoca a gente vai ter que dar uma arrumadinha aqui. Olha que linda. Tá saindo a igrejinha. Haja naturalmente. Eu vou mostrar a arte que esse povo tá fazendo aqui. Tô montando. O que você vai fazer aqui? O que vai ser aqui? Barraca? Da fofoca e da... Ah, tem barraca da fofoca? Adoro. E finalizado a nossa igrejinha. Ai, que lindo! Falta colocar um LED ainda que a gente vai colocar. Gente, o som tá super alto aqui. O DJ tá ali ainda testando o som. Mas ficou lindo, olha. Gente, eu tô em cima da escada. Ai, Deus. O que você tem aí? Vamos cortar. Ai, meu Deus, tô com medo de cair. Ai, obrigada. Olha! Chegou a hora do lanche, gente. O pessoal aqui tá até sem almoço. Pão com mortadela. Aqui é o tio. Ei, tio, tá animado pra festa? Graças a Deus. Esse vídeo vai pro canal. Eu achei lindo as bandeiras. Ficou bonito, né? Estamos tudo prontos. Gente, esse aqui é o nosso bonequinho, o manequim. Ele, na verdade, é uma mulher. E ele tá com essa máscara aqui que é do Halloween, da festa do ano retrasado. Mas ele serve também como espantalho. Aqui, mas esse aqui também serve como espantalho. O bebezinho tava ruimzinho, tava com um pouquinho de febre, tadinha, mas ela já tá toda na caipirinha, né? A gata também. A zona da casa, gente. Dia de festa é assim mesmo. A noiva tá se preparando, perto do noivo, né? Não pode, na verdade. Esse é o noivo. Cadê o... Fugir. O ET? Ele tem um ET. Com aço. De muito trabalho, tá quase pronto, gente. O pessoal ali ainda tá terminando as barraquinhas. O DJ já tá ok, pôr do sol maravilhoso. E é isso, agora é só festar.
Érica, me conta uma fofoca. Uma fofoca? Ai, meu Deus do céu. Pode ser de alguém daqui. Tô zoando, não precisa não, porque vai pro ar isso aqui. Senão as pessoas vão saber que você é uma fofoqueira. Eu não sei fazer fofoca. Ah, gente. A Érica falando que não sabe fazer fofoca. Na barraca da fofoca, em Guaravera. Mentira. Ela mora aqui. Pra quem não sabe, esse aqui é meu pai. Ele tá com um cigarrito. Vai ter casamento hoje, minha gente. Tava sujo de. Ó o noivo fugindo. Cadê a placa do beijo? Cadê o meu noivo? Meu noivo. O seu noivo tá lá, ó, no balanço. Ó, gente, a barraca da fofoca é lá, tá? Vocês... Barraca da fofoca. A gente tá vendo a cara de vocês, tá? A gente sabe. Mundo junto, meu filho. A gente tá na fofoca disfarçada. Onde essa menina pensa que ela vai? Desse tamanho. Vamos lá ver a fogueira? Gente, chegou o momento agora de a gente acender essa fogueira. Eu aqui, ó, só no meu quentãozinho. Quentãozinho sem pinga. Ó o tio fazendo arte. Vai, Ari. Vai pra sua casa. Tira a blusa da Jéssica que tá tampando a barraca da fofoca. Ó, esse aqui é os mais fofoqueiros da festa, gente. Fala mal de todo mundo. Eu falo e ele vai ficar. Tá. Tem vários brindes na pescaria. Olha quanto brinde. Ela trabalha aqui, né? Só que ela tá fugindo do serviço. Não, eu acabei de chegar. Cadê sua blusa, menina? Gente, mesinha de doces. Quero ver agora o que eu vou comer. Eu fiquei esperando pra comer esse bolo aqui, ó. Ele é bolo de laranja com casquinha branca. Nossa. Mas aqui é o que eu Gente, olha o tamanho da fogueira que já tá. Eu aqui, ó, no meu canudinho. Vamos lá na fogueira? Vamos lá pescar, ó. Ai, mas ele tá pegando o corre aqui. Vamos lá, vamos lá. Meus únicos R$2. Vamos. Vou ter que Vamos gastar na pescaria. Então tem que ficar na fila. Tem iPhone 16 Pro Max? Tem. Se você pescar uma carpa, só. Eu vou pescar uma carpa. Eu quero quero tirar só o iPhone 16. Eu não sei o que é isso. Deixa eu ver o que é isso aí, Eu não sei mexer nisso, não. O que é ali, ó? Isso aqui, ó. É um negócio de fugir de... Olha o ventiladorzinho lá. É, acho que ele voa, sei lá. Boa? É o Deixa eu ver. Deixa eu montar pra você. A gata pescou. Vai, me doa. Pescou, Udi? O que você ganhou? Ai, que chique! Que chique! Eu entendi. É aqui! Eu tô aqui.
Ai, ele tá pescando. Vou tentar ver se eu consigo rasgar. Tô ruim de buraco hoje. Gosto que nem o menininho. Diego? Cadê o papel? Desse jeito? Não tá calmando nessa hora. Com essa cunha. Ah, da onde não achei que você ia tirar, tirou. É! Pega, Midori. Ai, não. Você tá tirando minha irmã, né? Ah, tá me tirando. Foi sem querer. Número 9. 9. Essa fileira aqui, qualquer um. Quero derrubar daqui, ó. Aqui é um iPhone, viu? Um iPhone. Vamos ver o que que é, Ari. A cara dele, a emoção dele, é o Abi. Um pão. Um pão de prato. E um pirulito. É! Nossa! Bem dono de casa, tá vendo? Ari, você precisa de pano de prato. Ele precisa de pano de prato. Na casa dele não tem. Pão de prato. E você seja eliminado. Aí, Ari, viu? Bem pão de prato. Você colocar no seu fogão. R$2, viu? R$2. Só super. Uhum. Olha a fogueira, tá bonitona lá. Vamos lá ver? Agora a gente... Agora sim o negócio tá fumegando, olha. Então vai de novo agora. Ele vira o rosto. Mas é aquele...
Olha o formigueiro! É mentira, mentira. Agora a noiva vai puxar o caracol. Agora é o grande baile. Cada um pega o seu par. Balance, balance. Trocando de par. Trocando de par de novo. Agora eu quero ver vocês acharem o seu par. Agora a noiva vai puxar a fila pra dar tchau, pra ir embora. Obrigada, meu povo, é hora de dar tchau. É isso aí, parabéns! Deu pra esquentar, né? Nossa, tá cheio de coisa no dente. A fogueira lá já, ó. Caso 70. Vinte e 8. Vinte e 5. Jenny, você não marcou seu 28? Eu não lembro, não. Tá bicho, tá bem longe. Eu falei 25? Falei, né? Deixa eu ver, não sei. Falei 25? Falei 25? Falei 25? Ai, meu Deus.
Fim de festa, pronto pra posar aqui. São o quê? 4h30 da manhã, quase. 4h25. 4h25. Tem um povo na fogueira lá que acabou a fogueira. Tem um já deitado ali. Que a gente vai ter que acordar ele. Acabou de festa, gente. Enfim. Só a Eli ainda, ó, tá fumegando ali ainda. Só ficou a bagunça, né? E é isso, gente. Tá muito frio. Foi a primeira festa que deu tanto frio que eu nem sei quantos graus que tá. E a gente já tá cansado. Então é isso, gente. A festa foi maravilhosa. E até a próxima.